Olá, amigos. Vamos aí com cara de sono horrorosa, né? Quase bebo de sono aqui na hora do almoço, mas vamos lá. FAQ 136. Aqui está escrito 135, é porque eu juntei um FAQ com outro lá, acabou ficando um FAQ entre eles dois. Mas é 136 sim. Bom, eu fiz um vídeo agora batendo papo sobre CAEC, né? Um bate-papo assim, acabei de fazer. Então, se quiser dar uma olhada, é bem legal também, uns comentários interessantes. É, a parte boa e a parte ruim, digamos que eu fiz algumas críticas construtivas, assim, né? Daquele tipo que gosta muito e podia querer melhorar ainda mais. Como tudo, a gente tem que. Faz parte, todos nós estamos em aprendizado. Vamos lá, dúvidas e principalmente ajuda. Essa mensagem foi enviada pelo Thiago Silva. Olá, Saulo, primeiramente, boa noite. Há uns dias atrás vem acontecendo umas coisas que até um certo momento eu achava estranho antes de dormir, quando estava com muito sono, mas ainda acordado, meu corpo começava a vibrar como se estivesse levando um choque sem dor. Meu corpo ficava paralisado, minha vista tremia muito como se estivesse separada, cada olho parecia ficar duplicado. Eu ficava com tanto medo, mas depois eu começava a mexer aos poucos. Isso foi acontecendo frequentemente só porque eu vou dormir, mas principalmente quando eu vou acordando. Então, eu resolvi pesquisar, pois achar que poderia ser uma doença ou algo relacionado à paralisia. Ah, tá. Acho que eu li essa mensagem. Eu vi essa mensagem, eu li ela. Foi aquela telepsia projetiva que a gente está falando aqui, eu li essa mensagem. Bom, vou pular ela aqui, porque com certeza eu li, mas tudo bem. Isso aqui que ele falou foi uma catalepsia, estou com medo de pular e não ter lido direito. Então eu vou ler a mensagem mesmo sendo repetida. Depois começava a me mexer aos poucos. Isso foi acontecendo frequentemente, não só quando vou dormir, mas principalmente quando vou acordando. Então eu resolvi pesquisar, pois achava que poderia ser alguma doença relacionada à paralisia, né? Foi quando me deparei com o assunto viagem astral. Comecei a ver, pedi um pouco de medo. Então, da última vez, 4 dias antes desse e-mail, tive uma outra experiência. Aquilo tudo começou de novo a vibrar, mas dessa vez deixei. Foi aí que aconteceu. Me levantei da cama para trás e olhei para trás. E me vi dormindo. Nisso eu fiquei feliz e falava para mim mesmo. Consegui sair do meu corpo, mas vi que não estava só. Olhei para o lado e vi duas mulheres. Uma velha, as mulheres pareciam ter entre 25 e outra era mais nova, tipo uma criança. As duas vestidas com roupa branca. Nisso passou um gato branco com um rabo brilhando. Um gato astral, né? Um parador. Que parecia neon. Nisso a menina ia tocar no gato, mas ela falou, não, a gente não pode tocar nele. Somente ele, que era ele no caso, pode fazer isso. Olhei para a velha, que também estava lá, e ela não estava de branco, estava de lilás. Eu sentia medo dela, ela me olhava com cara de maldade. Eu achei que era uma mentora. E quanto mais eu me afastava do corpo, ela chegava mais perto dele. Então falei alto para voltar para o meu corpo. Aí voltei numa velocidade enorme. E acordei, mas acordei feliz. A dúvida, Saulo, é que não sei se isso foi um sonho ou uma experiência fora do corpo. Eu, lúcido, sabia que estava fazendo ajuda que preciso. E a ajuda que preciso, e por motivo de eu já ter sido evangélico, está difícil de acreditar, mas eu quero acreditar. Mas tem algo que me prende, isso está me deixando triste, porque eu quero acreditar. Olha, eu sou do Rio de Janeiro, hein? Abraço. Tiago, as coisas são simples, Tiago. Sabe? O fato de você querer... Eu quero acreditar. Faz a menor diferença para o mundo espiritual, Tiago. Acontece que a coisa existe simples já. Você teve a oportunidade, mesmo com toda a desconfiança, de ver o teu corpo gorducho lá, deitado. De ver mais do que isso, de ver, sentir a catalepsia antes e ver espíritos perto do teu corpo. Ah, na proximidade do corpo, perto da aura, uma grande dificuldade. Há, na verdade, um amortecimento consciencial que causa, em muitos casos, algumas visões assim meio alteradas, como coelho com rabo de luz e algumas coisas assim, que pode ter sido mesmo um coelho ou pode ter sido qualquer outra coisa que você... Ao voltar, o cérebro processou dessa forma. É quase que automático, sabe? Você não consegue ver alguma coisa, digamos assim, o cérebro não consegue captar algo que ele não tinha convivido tão facilmente. Ele capta, mas não processa 100%. Então, ele processa do jeito que dá, do jeito que ele interpreta, né?
É normal isso, essas coisas também acontecem. Quando você fala isso aí, eu me vejo em várias experiências como essa. E eu não posso chegar para você e falar, acredite, pois é verdade, eu estou confirmando. Não, você vai ter que continuar fazendo seus experimentos. Até porque não vai adiantar, você vai acreditar em mim por tabela na espiritualidade? Nem a pau, né? Você tem que ter suas próprias convicções, tem que batalhar para chegar nelas. O grande problema da gente é o amortecimento consciencial, Thiago. Nós nos amortecemos muitas vezes. Você tá indo, daqui a pouco dá aquela relaxada, aí você não consegue ainda ter. E esse foco que a gente nos falta, né? Ele não é uma. Além de. Ele não é constante e não muda do dia para a noite. No caso, ele vai. Uma vida, às vezes, você muda muito pouco. É muito difícil fazer uma guinada na vida. É preciso grande vontade. É possível, mas é preciso grande vontade. Então, o que eu estou falando é que você vai ter que fazer seus experimentos. Fazer seus exercícios e por si só ganhar confiança nesse ponto da projeção, da consciência e de você mesmo. Porque não se permita acreditar, ah, eu vou acreditar porque é o certo, porque os meus mentores vão ficar. Não, desconfie. Eu sei que existe, porque eu convivi com isso, saí do corpo há muitos anos. Tiveram vários momentos que eu fui comprovar, que eu fui entender, apesar de não saber direito o que estava acontecendo no começo. Que até que cheguei à convicção hoje simples da continuidade da vida. Inclusive, trabalhando a clarividência agora, já vejo algumas coisas de vez em quando. Estou aprendendo, estou melhorando devagar, né? A gente vai chegando lá, estou cada dia tô estudando mais isso. Em breve, acho que daqui a alguns anos, eu vou preparar algum curso sobre o assunto, já com técnica já desenvolvido. Se eu chegar lá, sim, senão na próxima eu faço, né? Ou no curso intermissivo lá, não. Depois que eu morrer, eu preparo para voltar e tal. Então. Tem muita coisa para ajeitar na gente e é devagarzinho. Tá ali em você a resposta. Não vai vir milagrosamente por ninguém, certo? São só você e as suas pesquisas vão conseguir chegar lá. Vamos lá. O Paulo Henrique. Abraço para você também, viu? Amigo Thiago. Projeção semiconsciente. Sou novo no assunto da projeção. Mas já estudei o curso básico, eu vi o curso básico, estou no meio do avançado e já vi o intermediário que quis falar. Enfim, como você sempre fala, que não é muito esforçado, vai sair, quem não é muito esforçado vai sair apenas ocasionalmente, com certeza. Esse é o meu caso, eu tento, mas não consigo fazer tudo o necessário. Como sempre, pensar coisas boas e também me dou mal fazendo a técnica completa, pois sou agoniado, fico me coçando, sinto sono, mas às vezes eu consigo fazer direito. É difícil, cara. Essa calma interna, a gente vive uma turbulência. Barulho de polícia lá embaixo agora, a gente correndo, cada um vivendo um mundo para dinheiro, para conquista somente, material, né? Para ser um grande profissional, tal. Tem que ser mesmo, mas não só isso, né? Tem que ser como um todo, várias, com uma consciência boa, onde você atuar da melhor forma possível. Aí dá essa agonia mesmo. Mas o que vim perguntar é o seguinte: ontem eu tive uma projeção, sei que foi uma, pois após uma ou duas ou três, a coisa é totalmente diferente do que chamamos de sonhos. Perfeita a sua colocação. Sonho, você está na dúvida, foi projeção ou foi sonho? Foi mais para sonho. Ou uma projeção com pouca lucidez, que quando você está lúcido, não tem dúvida. Muda tudo que você leu, tudo que você viu, tudo que ouviu, não importa mais nada, a igreja, nada. É fato. A projeção muda, é lúcido, acordado, de uma forma surpreendente, sem dúvidas. Pois o controle e a lucidez é muito maior. Então, quando acordei projetado, a primeira coisa que eu fiz foi pedir para que eu fosse útil, que algum mentor me enviasse para algum trabalho para amparar. E pedi nada. Até agora eu pedi com muita vontade. E apareceu um homem negro alto com algo na mão, que eu não me lembro totalmente. Ele falou assim: então você quer ser útil? Eu disse: quero. Então ele apareceu um rodo e uma vassoura em suas mãos e falou: então comece varrendo no chão. Varra aí! Você quer ser útil agora? Quero! Varra aí! Olhe! Varra essa. E uma vassoura. E ele falou: então comece varrendo no chão. Eu peguei a vassoura meio desconfiado. Que mito, fila da manhã, pô, espírito. Não, parece aqueles caras que. Do Karate Kid, né? Que matou o cara para pintar as paredes. Ele disse: não me lembro muito bem das palavras, mas a intenção foi essa. Olha, se você quer ter uma boa projeção, tem que diferenciar seu corpo físico do astral.
Então, percebi essas 3 ou 4 vezes eu saí, eu sempre pensava em mim como um corpo físico, mesmo fora do corpo. Eu nunca falei para mim mesmo: esse aqui é meu corpo astral. Então, botou 2 dedos no meu coração e senti uma dor que me fez acordar. O que eu quero saber é o que é que aquele homem mentor, o obsessor, tirando sarro comigo. Pode ser obsessor, sim. Um espírito lhe sacaneando. Vamos botar aqui. Quer ver mentor? Chegou. Oh, quantas vezes, cara? Uma vez eu falo do corpo, o cara não falou que eu tinha morrido? Pô. Filho da mãe, velho. Eu tenho, acho que no livro, esse relato. Eu saí do corpo. Aí cheguei num ambiente lá, o cara, rapaz, dificuldade, o que foi? Rapaz, você morreu, velho. Eu morri como, velho? Você morreu. Não pensa no corpo, pelo amor de Deus, Saulo. Eu, tá bom, né? Não pensa que você ficou preso no caixão, o cara deu um trabalho para lhe tirar. Eu não lembro, eu falava, velho, não lembro disso, mas é assim mesmo, você não sabe que é assim? Não lembro, me fala aí, comentou. Cara, fica aqui que o teu mentor já tá chegando aí para te buscar. Eles estão fazendo alguma coisa aí, mas estão vindo já. E o cara tinha uma cara de sarcasmo assim pra mim, né? E eu, por causa da situação, eu, porra, velho, morri, cara. Porra, saí tanto do corpo, não tava ligado nisso. Me dediquei o tempo inteiro, a vida, a sair do corpo. Como é que eu não percebi minha morte, meu enterro, velho? Fiquei preso no caixão, quer dizer, fui enterrado e não vi um enterro, velho. Nada. Aí daqui a pouco eu abro o olho assim, corpo todo arrepiado assim no quarto. Cara, eita, meu celular tocando. Agora não. Deixa eu diminuir até o toque aqui. Quando eu ouvi aquilo, tá play. Sabe qual foi a palavra que eu falei? É porque eu não vou falar mais FDP. Que filho da. Ri, né? Comecei a rir da história, do assunto, claro, né? Não tinha como não rir depois de uma situação daquela, se eu abaixar aqui. Não posso atender. Fiquei de ligar o celular aqui. Ah, é a situação. Então acontece, ele sacaneia a gente mesmo. Pode ter. Uma vez eu fiquei também querendo falar. Eu peguei uma técnica do William Bulman, do livro. Como é o nome do livro? Aventuras Além do Corpo. Aí eu tenho uma técnica dele que quando você sai com o frontal que não chega direito, fica meio escuro, né? Que no caso da projeção cega chama, por causa da técnica energética. Então eu estava meio embaçado assim, hein? Aí ele fala. Pede luz, luz agora, luz agora. Eu fiquei, luz, luz agora, luz, luz, e nada da luz chegar. Cego do mesmo jeito, né? Vou ter que parar aqui. Estou numa reunião. Aí chegou a hora que um espírito lá dentro, eu não vi o espírito também. Tá bom, Jesus! Ele me chamou de Jesus, tá? Me chamou como se fosse iluminado. É, iluminado aí, né? Ele sacaneou a gente mesmo, mas pode ter sido teu mentor te passando alguma mensagem bonita, do tipo, de que as coisas aqui são iguais lá, sabe? Que não faz muita diferença aqui do lá. Então ele pode ter te dado a vassoura para você sentir a vassoura, sentir teu corpo, mostrar, ou pelo um exemplo de simples, que você lembrasse ao voltar, que comece pelo simples, que é vá estudando. Não se preocupe muito em chegar logo lá em cima, mas vai devagar. Então, a vassoura pode ter sido o sinal da humildade. Pode ter sido. Mas é curioso. Vamos lá, o Lucindo Wallace. Dúvidas sobre embriaguez. Boa noite. Assisti tal, os vídeos, ok. Tem uma dúvida. Às vezes que tomo uma cervejinha e fico meio bêbado, tenho a percepção que não estou sozinho. Não vejo nada, mas sinto energia muito forte de pessoas que desencarnaram ao meu redor. Por que isso acontece quando estou bêbado? Será algum tipo de mediunidade? Como trabalhar? Será que estou pedindo alguma ajuda? Ó, fato. Quando nós, eu já falei isso trocentas vezes. Quando nós bebemos ou deturpamos a consciência por causa de alguma substância que a densifique a aura numa. Porque tudo é energia. Se você mexe alguns elementos, eles se transformam em determinado tipo de energia. Os elementos da bebida misturada com o nível da consciência apagando, mais a aura, cria uma condição perfeita para assediador que morreu ou depende disso. Como você amortece e transforma aquilo, a pessoa fica mais médium bêbada, ela fica mais sensível, mais propícia a assédio, inclusive intervenções mentais deles, como até em atitudes
no caso, às vezes, físicas, né? Como ele, quando não controla o nosso corpo, eles dão uma imposição, uma ordem tão forte que o nível de consciência está tão baixo por causa daquela que você acaba fazendo. Não necessariamente estão te pedindo ajuda, viu? Provavelmente estão mais, é mesmo, se, digamos assim, aproveitando da situação que você está passando. O que fazer, cara? Não bebe, velho. Porque, é fácil? Não é fácil, não. Ainda mais quando você criou o lanche. Você se torna um lanchinho. Aí aquele espírito está acostumado. Então, ele tem uma sintonia com você. E você, por causa da bebida, também com ele. Quando ele, você mesmo não querendo beber, o cara chegando, a vontade é quase implacável. É quase incontrolável. Se não fosse uma pequena coisa de verdade, a vontade. Se você não quiser, você não faz. Mas esse não querer depende de uma força de vontade animal, fortíssima. Porque é muito forte a capacidade de um espírito de interferir nas nossas, digamos assim, nas nossas situações mesmas como pessoas, né? Como consciência, e a gente não cair, porque é um magnetismo intenso, muito forte. Não, pode ser algum espírito pedindo ajuda? Pode, mas acho pouco provável. O que, que um espírito pedindo ajuda vai fazer perto da aura de uma pessoa que está bêbada? Ele vai chegar ali, talvez. Até vai ter complicação para fazer isso, porque os espíritos que estão ali se aproveitando não vão deixar. Eles se sentem dono, proprietário da situação, sabe? É complicado. Bom, o nível, como eu falei, o nosso nível de consciência ainda é de todos nós, né? O ideal é não fazer, certo? Bom, vamos lá. A Tânia manda a seguinte mensagem: retrocesso no amparo espiritual. Saulo, tal, sou mais novo ouvinte, seguidora do trabalho. Comecei pelos áudios básicos, agora vou para o número 12. Depois que comecei a ouvir o curso, alguns fatos curiosos aconteceram. Uma entidade quis se passar por você, normal. Não, ela quis se passar por mim porque você aceitava a sugestão, mais provavelmente disso. Mesmo jeito, a voz e o sotaque. Exatamente isso. Eles fazem leitura para psíquica quase que imediata, aparecendo e se transformando, se moldando da forma como você provavelmente aceitaria se tivesse. Ele, 99% das pessoas caem nisso por causa do nível de consciência baixo. Mas no teu caso, você disse aqui que manteve a calma, pois percebeu que o cara estava imitando e que não era você, não era eu. Ele percebeu, ficou sem graça, exatamente assim, quando não fica sem graça, corre, eu dou risada. E voltei para o corpo. Outro fato também, eu não tenho tido mais sinais que vou sair, barulhos, tal. Que eu ouvi. Eu tomo consciência durante um sonho comum. É bem comum isso por causa do nível de percepção. É muito bom acordar durante o sono, sinal que você anda desperta durante o dia a dia. Agora, por exemplo, você podia estar fora do corpo, então você bate o clique e desperta, então é um bom nível de consciência. Algo diz algo, eu algo e vejo e pronto, já me ligam a mais uma viagem astral. Ultimamente não estou tendo mais avisos também de amparo, e aí que eu me vejo na lata da situação, e que não sei como proceder. O pior, faço perguntas para as entidades que supostamente precisam de amparo e fico nas perguntas pessoais, é como se esquecesse a minha tarefa como projetor. Por favor. Se você puder, peça um auxílio nessa questão de um possível retrocesso dos amparos. É como se, ao tomar consciência do amparo, eu mesmo tempo uma aprovação por parte dos mentores. Um grande abraço fraterno para você e todos os colaboradores do GVA. Agradeço a você que foi desrespeitosa com os espíritos por... Eu já fui muito desrespeitosa com os espíritos por ignorância. É normal, isso é insensível. Ó, a percepção do amparo, ela tá na nossa. Tá aqui agora. E no momento agora eu estou fazendo, de certa forma, um tipo de amparo ao conversar contigo. Deixa eu ver a câmera para cá. Para cá mais. Né? Ao conversar contigo aqui. Queira ou não, a gente está tentando chegar. Então é importante estar com a preocupação de verdade de ajudar. Sempre. Não só fora do corpo, mas no corpo. Porque a repercussão lá é a mesma que você tem na consciência aqui. Né? Pode estar até um pouquinho mais amortecida, você pode estar até um pouquinho mais, mais, digamos assim. Mas é a mesma. O processo lá que você vai ter é o mesmo. Tem que chegar fora do corpo. Por exemplo, tem difícil, é muito difícil, porque fora do corpo nós temos tendências
a seguir os mesmos padrões que nós temos vontades internamente. Não é uma coisa tão fácil. Quer ver só? Eu tava fora do corpo essa noite. Aí tava uma reunião em que tinha pessoas sérias, cara. Aí do nada, eu como toco violão, apareceu meu violão na mão. E eu com aquela porra daquele violão na mão, o cara falando sério lá, olha que viagem. E eu lúcido, entre aspas. Eu sabia que eu tinha plasmado aquele violão, que eu não conseguia tirar a miséria do violão da minha mão. Sai, desgraça, eu falei assim, pensei. Não saía. Por mais que eu tentasse, aquela miséria daquele violão plasmado e faltava uma corda. Que miséria faz uma pessoa plasmar um violão sem uma corda no mundo espiritual? Tinha cinco cordas só. Faltava ré, a quarta corda. Que sempre é ela que quebra, né? E o cara falando, e eu lá com aquilo envergonhado, e começava, não sei, e tava meio desafinado, e eu sabia que, porque eu tinha tocado nas cordas, né? E eu não, porra, e não saía, não tinha jeito, cara. Eu jogo o violão fora, impressionante como você fica. E o que que é isso? Simples. O processo, se você for ligado à raiva, você pode ficar com raiva lá fora e não consegue controlar. É muito legal isso, pelo fato de que mostra, se você tiver com problema sexual, você pode estar lá no meio de uma palestra com todo mundo conversando sério e você começar a se masturbar ali na frente da galera toda. É impressionante, cara. É isso que eu estou falando, parece bobagem, mas isso é fato, isso acontece fora do corpo, né? Aconteceu cada coisa idiota, cara, comigo. Eu estava na reunião uma vez e as pessoas falavam de alimentação, de um mundo, da evolução dos corpos. Rapaz, eu não me plasmei uma miséria de uma Coca-Cola lá, rapaz. E eu tomando Coca-Cola lá, e rapaz, não é meu esse negócio, é para a Coca-Cola. Não sai, velho, fica ali do seu lado. É, plasmou, já era. E eu tento tirar assim, fico envergonhado, porque. E as pessoas nem ligavam para aquilo, como se continuavam no debate, porque sabiam que eu estava fora do corpo, que meu nível de consciência ia variar mesmo, e nessas variações, por causa. Isso também acontece por causa do cordão de prata, é a interligação da gente com o corpo, e a dificuldade de concentração, e a dificuldade de manter o nível de consciência mais alto, as variações naturais que acontecem fora do corpo. E a miséria da Coca-Cola lá, como é que pode? Eu numa reunião comentou com pessoas equilibradas e plasma Coca lá falando e fico lá com aquele, não sai, velho, não sai. Então tem essas coisas assim, é confuso. E eu tinha consciência disso tudo e não conseguia controlar. Cara, é cada coisa que a gente faz impressionante, né? Então por que que faz? Tem que ir melhorando aos poucos no corpo, né? Só que não é tão fácil quanto parece. A teórica é fácil, a prática fala. A teoria e a prática são duas irmãzinhas de mão dada. Enquanto elas estão de mão dadas, ótimo, são umas gracinhas. Você pega a teoria, anda com ela, passeia pela cidade inteira. É maravilhosa. Pega a prática e vai passear com ela para você ver, ó. Lascou, irmão. Porque aí o bicho pega. Porque ali você vê a verdade nua e crua. Acaba a conversa fiada e tudo que se parecia ser é muito pior, é muito mais difícil, é muito mais complexo, né? Então é assim. No teu caso do amparo, tem que trazer um amparo para a consciência. Então você vai chegar lá fora, vai começar a falar, encontrar um espírito, você vai ajudar ele, vai querer começar a você perguntar coisas da sua vida, né? É assim. Ou ele fala uma coisa e eles às vezes transformam as informações. Quando não querem que você ampare, eles retornam para você aquilo exatamente essas fraquezas. E você cai bonitinho. Cai que é uma beleza. Qualquer fraqueza, qualquer dependência, a menor delas causa desconforto e até uma certa vergonha. Nós somos pelados. Nudez total fora do corpo no aspecto da consciência. Você não esconde o que você é. Passa vergonha. Eu passei mico astral atrás de mico astral, porém, não gosto nem de falar. Né? Eu acho que os mentores devem falar, rapaz, bota qualquer guia aí, pensa, um guia cego, como fala, que por enquanto tá bom para querer. Não vai querer botar um guia, né? Não tem como. Aí o cara que tem caras muito intelectuais que se acham, mas morre lá fora do corpo, cara. Qualquer radicalismo, crítica demais, o cara não consegue. Tudo que você tem muito radical, transforma, lá fora você pega. Eu sempre falo, se você quiser conhecer alguém, veja as partes das pessoas, os pontos mais. Que você observe com calma, aquilo ali é fato, é batata. A pessoa muito radical, ela sempre repercute aquilo de uma certa forma. E, bom, é isso. E não só no seu caso aí, eu acho que é só trazer isso para o dia a dia, aí lendo,
melhorando sempre esse pensamento, colocando ideias sempre de amparo na mente, que isso melhora. Viu? Bom, vou lá. Valeu pelo FAQ. FAQ foi legal hoje, né? Vieram perguntas boas, abordagens legais. E assiste o vídeo do CAEC, que foi legal também. Viu? Abração, FOI, fiquem em paz. Fui.